Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja tudo bem. Vocês querem fazer uma receita super fácil que vai três ingredientes a mais nesse sabão? Então, gente, não perde essa receita. É muito top essa daqui. Gente, essa receita eu achei apenas 1 litro de óleo e eu fiz mais de 1,4 kg de sabão. Você só tem 1 litro de óleo em casa, 1 litro de gordura. Então, gente, esse sabão é pura novidade. Tem tanta coisa boa nesse sabão que vocês nem sabem, nem imagina, mas vai descobrir agora. Então, vamos parar de conversa e bora pra essa receita maravilhosa. Bora lá? Oi, gente, tudo bem com vocês? Para vocês que é amante de receita pequena de sabão, hoje eu trago pra vocês o sabão com 1 litro apenas de óleo. Lembrando a vocês que muita gente me pergunta lá, fazer uma receita com banha de galinha. Isso aqui é pura banha de galinha, gente. Dei só uma mornadinha, tá? Fui juntando o que eu pude, consegui ainda juntar 500 ml, certinho. 500 ml de banha, ó. Fritei hoje, né, pela manhã. Eu dei uma fritadinha nela. E agora eu dei uma aquecida que ela tava muito grossa. Mas é pura aqui, pura banha de galinha, tá, gente? Aí vou fazer o sabão com ele. A primeira vez que eu uso banha de galinha na receita. E aqui é um óleo que tritura mesmo. Vou só completar aqui. Pra gente completar aqui 1 litro, certinho, tá? Esse óleo aqui eu acho que também tem gordura animal, ó, como tá grosso. O óleo não tá esquentado, só a banha. Então tá aqui, ó. 1 litro, certinho, tá? O sabão vai ficar bem duro, né, gente? Aí vamos começar aqui a receita, né? Vou colocar nessa receita. Vou bater no liquidificador. Vocês estão vendo aqui atrás o sabão que eu fiz, o último sabão líquido, tá, gente? Vou colocar aqui no liquidificador. Vai ser todo batido no liquidificador. Sempre lembrando a vocês que pode bater esse sabão na mão. Pode bater no mix, tá? Pode bater com a batedeira, não tem problema nenhum, tá? Não tem problema, gente. Ah, eu não vou fazer a receita porque eu não tenho liquidificador. Então, gente, bate na mão, tá? É só para adiantar mais aqui a receita. Então, por isso que eu vou bater o meu no liquidificador. Aí, aqui, ó. Vamos pegar uma colher. Já vou colocar tudo aqui dentro, tá, gente? Esse sabão é um sabão bem desengordurante, né? Que todo mundo quer um sabão desengordurante. Quem é que não quer, né, pessoal? Ele é super potente. Ele tem bicarbonato de sódio, tá? 50 gramas, tá? Pra quem não tem balança, uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. Vamos colocar aqui também sal de cozinha, ó. Uma colher bem generosa de sal de cozinha. Só isso mesmo, gente. É uma receita super simples mesmo, tá? E vamos colocar também o nosso detergente. Esse é o detergente que eu trouxe, o último detergente que eu trouxe aqui pro canal, tá? Olha aqui como é que tá a consistência dele. Olha aqui que coisa linda. Ele ainda não tem as 3 semanas de cura, tá, gente? Mas vai ficar lindo e maravilhoso, hein? Olha só. Duzentos ml de detergente. Pode ser o caseiro e pode ser o de supermercado também. A gente coloca aqui, né? E vamos bater agora o sabão. A minha soda aqui já tá dissolvida, tá bem quente, não tem nem meia hora que eu dissolvi ela. É 200, 140 gramas de soda com a porcentagem 96,99 em escamas, onde foi dissolvido em 200 ml de água em temperatura ambiente, ok? Lá, eu tenho soda líquida, vocês usam 200 ml de soda líquida então. Lá, mas a minha soda é 70%. Então, vocês usam 180 gramas de soda e dissolvem 220 ml de água, tá? Em temperatura ambiente, ok, gente? Vai colocar agora, Lau? Não. Primeiro vamos bater essa primeira parte aqui, ó. Deixa eu fechar aqui, ó, minha tampinha. Para quem não sabe fechar a tampinha, gente, assim, ó. Vai para um lado e depois
aperta pro outro, tá? A tampinha tá super fechada, tá? E para abrir, vocês auxílio de uma faquinha para ajudar mais. Vamos bater aqui bem rapidinho, tá, gente? Pronto, gente, já bati aqui o sabão, olha só, é rapidinho, como vocês viram, né? Só para deixar bem claro, essa receita aqui, ela é uma receita bem praticamente básica, né? Fora o tradicional mesmo. O que eu coloquei foi o bicarbonato, o sal e o detergente. Se vocês querem uma receita mais incrementada, uma receita mais potente, com mais ingredientes, lá eu posso colocar isso, posso colocar aquilo, posso colocar aquilo outro. Gente, eu tenho mais de 100 receitas aqui, pequenas, né? Com sabão de 1 litro, 1 litro e meio, 2 litros. Até 2,5 litros eu tenho nessa playlist. Essa playlist tem mais de 100 vídeos. Vou deixar ela no final desse vídeo aqui. Eu deixo ela bem no final, linkado, tá? Só clicar nela que vai te levar pra. Aí você escolhe a receita que você quer. Com muito ingrediente, com poucos ingredientes. Aí fica a critério de cada pessoa, tá? Aqui é isso mesmo. Fora o tradicional, é mais 3 ingredientes. Ok, gente? Combinado então? Então, bora lá colocar a soda. Aqui tá a minha soda. Vamos colocar ela aqui dentro. Com bastante cuidado, tá, gente? Pra não correr o risco de respingar em vocês, né? Lembrando mais uma vez: se vocês não querem bater no liquidificador, pode bater na mão, pode bater no mix ou pode bater na batedeira também. Agora é Rapidex, tá, gente? Vou até preparar minha forma, porque é muito rápido esse processo. Eu vou colocar nessa forminha aqui, tá? Mas pode ser uma forma, forminhas individuais também, tá? Forminha pequenininha, ela tem 25 por 17 e 8,5 de altura. 25 por 17 e 8,5 de altura, ok? Só que ela não dá 8,5, não, ela dá pouquinho. Então, bora lá bater mais um pouquinho esse sabão. Rapidex mesmo. Eu bati ele aqui durante 2 minutos e meio. Não sei se é por causa da gordura, né, de galinha. Ele demorou mais um pouquinho da ponta, tá, gente? Mas até aqui deu super certo, né? Mas consegui dar ponto nele, porque ele nem tinha excesso de líquido, né? Então eu achei que fosse bater bem mais rápido. Mas deu ponto sim. Ó, como é que ficou a consistência dele. Deixa eu mostrar bem pertinho pra vocês. Olha só. Ficou lindo, gente. Olha só que ficou lindo. Ó. Rendeu bastante, ó, gente. Olha que coisa mais linda. Essa mão vai ficar linda. Vai ficar bem branquinho ele, viu? Então, tá aqui, tá? Vou cortar antes que ele fique totalmente duro, né? Porque ele tem sal, então ele endurece bem rápido. E deixa eu passar agora um recadinho pra vocês, tá, gente? Ela gosta de falar as coisas para vocês, né? Sobre o nosso detergente lindo e maravilhoso, tá? Esse detergente líquido foi feito no canal da Lauterapia Produtos Caseiros, tá? Usei o produto, né? O EDTA. Isso é opcional, se quiser usar, pode usar. Se não quiser, não precisa usar. Lembrando a vocês que muitas pessoas estão perguntando onde é que compra. Eu comprei pelo site, tá? Não tô fazendo propaganda da Shopee, mas eu comprei na Shopee com frete grátis por R$ 20, 250 gramas. E recebo até hoje, infelizmente, algumas críticas por usar esse produto e eu não ter me formado, não tenho diploma de química para usar esse produto. Gente, até onde eu sei, né? Porque eu não sou estudada, não tenho um diploma de química, mas eu tenho uma coisa bem melhor do que isso, tenho certeza.
que é o dom de fazer o sabão caseiro, que esse aí foi o melhor professor do universo que nos deu, né? Que é a saboaria, né? Ele me deu esse dom de fazer sabão. Esse produtinho aqui, né, o EDTA, veio para melhorar mais a visão do sabão, né? Melhora na qualidade de vendas. Mas eu quero dizer para vocês que eu não estudei, posso comprar ele. E você que não é estudada, não é química, você também pode comprar, tá, gente? Não é um produto proibido para vendas, tá? Porque ele é um produto químico, tá, gente? Ele é um produto químico. Tem produtos químicos que é proibido, só se vende para químicos. Esse não. Como a soda cáustica, que também é um produto químico que todo mundo usa, né? Então, só para deixar bem claro isso para você, porque isso fica tão feio, tão chato, não para mim. Para mim nem fica feio, nem fica chato, porque eu não tenho medo e nem tenho vergonha de dizer que eu não tenho um diploma, tá? Mas fica feio e chato para esses comentários, né? Querendo assim se. Ah, mas eu sou química, né? Igual teve um comentário nesse vídeo aqui, uma estrangeira do Paraguai, né? Da China, né? Uma estrangeira importada, não sei da onde, veio querer me dar lição de moral porque eu usei o produto. Gente, pelo amor de Deus, vocês vão morrer do coração porque ela vai continuar. Pelo menos meus R$ 20 vai ser gasto todinho em sabão líquido, tá? Vocês, como diz o finado, né? Vocês vão ter que me engolir, tá? Então, tá aqui o produto lindo e maravilhoso, mas já tá dado um recadinho, né? E aqui o nosso sabão. Assim que ele endurecer, eu volto para mostrar para vocês a qualidade dele, né? Cortar ele junto com vocês, eu não prometo, né? Mas fazer o teste da espuma e pesar ele também. Um beijo, fica com Deus e eu volto já. Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, gente, aqui o sabão, tá? Lá, o sabão endureceu rápido? Não, gente, ele não endureceu rápido. Vocês sabem que eu fiz com vocês uma experiência que eu nunca tinha feito, que era a banha de galinha, né? Então, a banha de galinha, acredito eu, pelo menos o meu, demorou mais a endurecer, tá, gente? Até agora ele não tá aquela pedra seca igual a gente faz com óleo, com banha, não, né? Com banha de porco ou sebo, não. Mas ele tá duro, sim, tá? Ele vai endurecer, vai secar, sim. Aqui não tem jeito, que é sabão. Mas ele é mais demorado, é isso que eu quero dizer. Juntou um pouquinho de óleo de nada aqui. E vamos ver se vai sair bonitinho. Ó, saiu bonitinho, graças a Deus. Ó, limpinha a forma. Tá? Olha só. Gente, eu não disse a vocês que vai ficar bonito, bem branquinho. Então, ele vai ficar bem branquinho, tá? Ó. Aqui a parte do meio já tá bem duro. Mas ele não tá totalmente seco, não. Não vou dizer para vocês, olha, gente, tá uma pedra seca. Não, ele ainda tá bem cremoso. Se fosse para cortar aqui junto com vocês, também daria certo, tá? Daria super certo, porque ele não tá aquela pedra seca, não. Então, mas quanto é que você cortou? A gente cortou quase pela madrugada, sabe, gente? Era já amanhecendo o dia. Aí deu para fazer o corte, cortamos. Mas também tem duas causas, né? Ou é a banha de galinha. Quem já fez sabão com banha de galinha, deixa aí nos comentários. Lá eu já fiz. A banha de galinha demora mais um pouco mesmo a endurecer, tal, tal. Não, lá não é a banha de galinha. Porque também pode ser o clima. O sabão de óleo, ele que não vai álcool, ele no clima frio, úmido, ele demora mais a endurecer. Tá, gente? Pra quem não sabe, já fica perfeito pro sabão de álcool, que endurece muito mais rápido. Então, aqui à noite deu uma esfriada e agora pela manhã, se vocês estiver observando bem, vocês estão vendo que tá meio escuro. É porque o tempo tá bem nublado aqui. Então, acredito eu também que pode ser a causa do sabão não ter ficado bem seco ainda, né? Bem duro. Mas no próximo vídeo, né? O vídeo de quinta ou de domingo, eu vou trazer ele de novo pra vocês verem a diferença, tá? Hoje eu tô pegando muita delicadeza nele, ó. Bem delicado. Não é que ele também esteja molengo, não, tá? Ele pode apertar assim que ele não vai ficar marca, ele não vai afundar, tá? Mas ele ainda dá pra fazer o corte. Ok? Pra ficar bem esclarecido isso pra vocês, tá, gente?
Aí agora a gente vai pesar ele pra gente ver quanto nos rendeu com 1 litro de óleo, né? 1 litro, na verdade, 1 litro de gordura, né? Porque foi a banha de porco. E acredito eu que tinha banha... banha de galinha e acredito eu que o outro era banha de porco, tá? Tinha banha de porco naquele óleo. Foi um óleo que eu ganhei, né? Mas a gente conhece por quê? Porque o fundo dele tinha uma gordura meio esbranquiçada. Então, é o porco, né? Então, vamos aqui pesar, né? Pra ver quanto é que rendeu. Tá dando pra ver bonitinho? Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Não. Deixa eu trazer vocês mais pra perto. Eu quero que vocês vejam tudo detalhadamente, né, gente? Ó, só um pedaço me rendeu 240 gramas, tá, gente? Ó, 240 gramas. Perfeito, né? Perfeito, Lau? Perfeito, gente. Ficou ótimo esse peso. Mas vamos pesar todos, né? Pra gente ver quanto é que rendeu mesmo tudo. Olha aqui. 6 pedaços. Lá eu só tenho 1 litro de óleo. Só tenho... Sim, lembrando mais uma coisa a vocês. Se vocês não têm a banha de galinha, essa receita pode ser feita com óleo, tá? Óleo de fritura, dá certo também. E com sebo, dá certo. Sebo com óleo dá certo também. Olha só. Só tem 1 litro de óleo, 1 litro de banha, 1 litro de banha de galinha. Então faz essa receita, vocês vão ter 1,491 kg de sabão. Olha só que coisa mais boa. Rentabilidade tem, né, gente? Com toda certeza, muita rentabilidade. Passando bem rapidinho pra mostrar minha plantinha, gente. Olha que planta mais linda que tá ela. Filha, ela tá tão cheia que ela tá cansada, ó. Ela tá sentada na cadeira. Olha que lindeza que tá ela. Então, bora aqui agora fazer o teste da espuma, né? Pra ver se ela espuma. Lembrando pra vocês, tá, gente? Que o tempo de cura desse sabão é de 3 semanas, como qualquer sabão caseiro, tá? Lau, mas esse sabão é diferente. É não, é caseiro do mesmo jeito dos outros, tá, gente? Tempo de cura é de 3 semanas. Tá dando pra ver direitinho? Olha só. Aqui a minha bucha não tem nada. A minha água também não tem nada, tá, gente? Eu não gosto de cortar essa parte de mostrar a água e a bucha. Olha só. Não tem nada. Pra não ter desconfiança depois, né? Vou pegar um sabãozinho aqui, gente. Coisa mais linda desse Brasil. Ó. Vou passar aqui um pouquinho... Ó, gente, eu passo um pouquinho na bucha verde, do lado verde, e passo um pouquinho na bucha amarela, tá? Vou muito caprichar, não, porque eu vou deixar o tempo de cura. Eu vou deixar ele pra mostrar pra vocês depois. Olha só. Eita, gente, não é que funciona o trem, ó. Espuma muito. Olha só, nunca mais eu jogo gordura de galinha fora. Vou juntar de novo. Só que eu juntei um pote, gente. Uma tapoé bem grande, cheio de gordura. Aí fritei, só deu 1/2 litro. Mas é assim mesmo, né? Haja galinha. Olha só, galinha, frango, tá? Pode ser qualquer um. Mas gostei da experiência. Nunca tinha feito. Tinha gente que falava que fica fedendo. Não fica, gente. Não fica fedendo. Fica um cheirinho de sabão mesmo, tá? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou do vídeo, já deixa aquele like, compartilha, comenta, tá? Se você é novo no canal e gostou do conteúdo, se inscreve aí no canal. Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!